Plenário do STF analisa em sessão virtual, liminar do ministro Cristiano Zanin, que suspendeu o pagamento de gratificação fora do teto constitucional a servidores do Pará. A repórter Marta Ferreira tem mais detalhes. A discussão chegou ao Supremo por meio de uma ação proposta pelo Procurador-Geral da República. Ele pede que seja declarada a inconstitucionalidade de artigo de uma lei do Estado do Pará que trata sobre gratificação de servidores do poder executivo local. A norma permitia a servidores receber acima do teto constitucional quando ocupassem cargos comissionados, isto porque, nesse caso, eles tinham direito a uma indenização de representação, correspondente a 80% da retribuição desse cargo comissionado, o que poderia extrapolar o teto sem ser abatido. O relator do processo é o ministro Cristiano Zanin. No dia 11 de outubro, ele decidiu provisoriamente suspender o dispositivo questionado. Na avaliação do relator, está claro que a parcela prevista na lei paraense tem natureza de retribuição pelo exercício do cargo comissionado, não se tratando propriamente. De indenização. Zanin levou em conta também o dano econômico de reparação ao Estado. Lembrou ainda que o STF, no julgamento de um processo semelhante, suspendeu dispositivos de cinco leis de Goiás que permitiam pagamento de gratificação fora do teto constitucional. A decisão provisória foi agora levada para análise do plenário em sessão virtual. O prazo para os demais ministros decidirem se mantém ou não a suspensão da norma termina na próxima sexta-feira.